Depois de um tempo aí, né, sem gravar nada, sem soltar nenhum vídeo aqui no canal. Mas tem um bom motivo, né, por isso. Então, de primeira mão, eu quero falar pra vocês que nós nos mudamos, né. Então, nós saímos de São José dos Campos, interior de São Paulo. E agora nós estamos morando aqui em São José. Só que São José é em Santa Catarina. E vou falar para vocês um pouquinho da experiência de como tem sido, né? O que a gente tem visto de diferente, né? Já que nós moramos desde quando nascemos, né? Desde pequenininho lá em São José dos Campos, e vir para um outro estado é bem diferente. A gente acha que não, mas é bem diferente. Nós chegamos aqui, eu e meu marido, né? Meu esposo, o H, nós gostamos muito de praças, né, lugares legais assim, para que a gente possa passar um tempo de qualidade. Então nós encontramos essa praça que fica aqui na praia do Matadouro. Então vocês estão vendo aí umas partes, né, da praça. É uma praça muito agradável, tem muita família aqui, a gente vê que o pessoal traz animais, né, trazem as crianças também para brincar aqui no parquinho, e a gente tem esse visu aqui, né. Então fica a ponte, né? Floripa fica para lá também. Então, olha para vocês verem que imagem, que lugar lindo, que lugar maravilhoso, né? Um lugar assim onde você consegue vir e ter um momento com Deus. Óbvio que você já deve, né, ter esse tempo com Deus na sua própria casa, mas aqui é um lugar de refrigério, é um lugar onde você vem, senta, organiza os seus pensamentos, começa a falar com Deus, e ainda de graça ganha esse visu aí, essa paisagem maravilhosa. Lá em São José dos Campos, as pessoas, elas são daquele tipo de pessoa que, se você está numa fila de banco ou, sei lá, numa fila de uma lotérica, você nunca viu aquela pessoa, mas se ela está na mesma fila que você, ela já automaticamente, ela já conversa com você como se já conhecesse você há anos. Isso é uma cultura de lá, né? Então assim, se você tá na fila, alguém fala: nossa, tá frio, né, mesmo, nossa menina, ó, vou fazer um almoço aqui, você quer almoçar em casa? É quase isso. Eu sei que tô exagerando um pouco, mas é quase isso, chega a ser engraçado, mas é bem assim. Então, uma das coisas que nós sentimos diferença é que aqui a galera é mais na dela, assim, sabe? Aquele pessoalzinho mais reservado. Se você realmente não chegar e não conversar, eles ficam mais no canto deles. Então, isso a gente sentiu um pouco de diferença. Mas aos pouquinhos a gente vai, né, se acostumando com isso. Uma curiosidade, quando nós fomos no mercado, assim que a gente chegou aqui na cidade, porque nós estamos morando na cidade de São José, então a gente queria conhecer os mercados, né? Como vai ser, onde vai comprar algumas coisas para tomar café, para almoçar. Então, quando eu cheguei no mercado, eu comecei a perceber que a fila de carne, onde se pede carne, é muito grande. E aí, conversando com um vizinho da onde a gente está morando, que ele é do Rio Grande do Sul, ele falou que entende muito bem de carnes e tudo mais, e uma das coisas que ele estranhou é que aqui não tem açougue. E a gente, depois disso, eu comecei a perceber, né, em São José dos Campos a gente vê um açougue em toda a avenida, praticamente três açougues, né, por bairro ali. E aqui, na verdade, a gente não encontrou nenhum. Eu achei isso muito, muito diferente, muito estranho, né? Então as carnes, elas são vendidas dentro do supermercado. Eu só quis gravar esse vídeo, né, bem, é curto, né, perto dos outros que eu gravei, mas eu só quero estar atualizando vocês, né? Então a gente ainda está conhecendo a cidade, está conhecendo o estado. Então eu prometo para vocês que sempre quando a gente for conhecer algum lugar, alguma ilha,
eu sempre vou estar gravando e mostrando aqui tudinho pra vocês, tá bom? Se vocês tiverem alguma dúvida, tiverem curiosidade daqui, pode escrever aqui no comentário, eu vou responder vocês, né? Ou então me procura lá no Instagram, tá bom? E é isso, que Deus abençoe vocês, tenham uma ótima semana ou final de semana, amém? Um beijo!